Enquanto uns salvam, outros tentam contra a vida. Em Ipatinga, um caso desolador. Um casal foi parar na delegacia de polícia civil pela suspeita de agredir gravemente uma criança de 3 anos. Havia marcas de roxo por todo o corpo. Quem atualiza a notícia é o Sávio Scarabelli, novamente ao vivo. Sávio. Pois é, Saulo, lamentável esse caso que a gente vai falar agora, né? A polícia militar prendeu uma jovem de 19 anos e também um rapaz de 25 anos de idade que são suspeitos de terem agredido uma criança de apenas 3 anos de idade. Esse caso foi registrado nesse domingo no bairro Córrego Novo, na cidade de Ipatinga. Segundo a polícia, os militares foram acionados pela equipe do SAMU. O SAMU fazia o atendimento a essa criança que foi encontrada desacordada, caída dentro de casa com a boca espumando e foi acionado o socorro por parte do padrasto e também da mãe da criança. Segundo a Polícia Militar, os socorristas do SAMU constataram vários hematomas pelo corpo da vítima e disseram que havia a suspeita de que a criança poderia ter sido agredida. Ao chegarem ao local, os policiais militares conversaram com a mãe da criança e com o padrasto dessa criança. A mãe relatou aos militares que na última sexta-feira havia dado algumas chineladas no filho, mas negou qualquer tipo de agressão contra a criança. Já o padrasto disse que não havia agredido o garoto. Devido à suspeita, o casal foi encaminhado para a delegacia da cidade. O menino foi levado em estado grave para o hospital e ele permanece, inclusive, internado na UTI pediátrica e, inclusive, está entubado, segundo as informações da Polícia Militar. O caso agora segue sendo acompanhado pelo Conselho Tutelar e sendo investigado pela Polícia Civil. Eu volto com você, Saulo.